Olá pessoal, começando mais um vídeo no canal. O meu nome é Daisy e você está no Drone da Fofoca. Se você não é inscrito, já se inscreve aqui embaixo, deixa seu like, comenta o que você achou do vídeo e compartilha. Pessoal, vamos falar de Dani Mendes, que está, gente, muito, mas muito chateada lá no Instagram por conta de mensagens e pessoas até de outros canais dizendo que ela estava inventando uma gravidez por visualização. Pois é, isso tudo, né, gente, se deu também ao fato da reação dos familiares ao ela revelar a gravidez, também ao fato dela falar que já estava com 5 semanas e o médico que fez a ultrassom não viu o saco gestacional. E obviamente nós chegamos à conclusão, né, gente, que quando ela foi fazer a ultrassom, possivelmente dois motivos pelo não aparecimento do saco gestacional. Ou, né, gente, ela expeliu durante o aborto, ou a gravidez é tão pouquinha, né, gente, tá tão no iniciozinho, que não foi possível ver o saco gestacional, né? Uma das duas ocasiões aconteceram, obviamente. Mas é complicado, né, gente, no momento desse, e ela ter que passar por julgamentos como este. É claro, a gente não sabe até que ponto as pessoas fazem por visualizações, mas eu acho que realmente, numa opinião como essa de dizer, de afirmar que tenha sido por visualização, eu acho que realmente é demais. É claro que ela tem a rotina dela, né, dos vlogs, tudo que acontece na vida ela compartilha, né, tanto no Instagram quanto no canal, e infelizmente ou felizmente, né, gente, ela está sujeita a esse tipo de julgamentos. Inclusive, gente, ela deixou, tá, um printzinho do exame, né, o beta-HCG que ela fez, inclusive deu 559, ou seja, muita gravidez, né? Só que o que aconteceu, né, gente, foi sim um aborto espontâneo e, obviamente, por causa, né, do pouco tempo de gestação, não foi possível, né, ver aí o saco gestacional. Se eu não me engano, gente, isso aconteceu com a Patti, a filha de Dona Rúbia, bem no iniciozinho da gravidez. O médico não conseguia, né, aí, pela imagem da ultrassom, ficar vendo ali o saco gestacional, né? Mas é aquilo, né? Cada um com o seu cada um. E eu acho, sim, que as pessoas simplesmente tem que ter um pouquinho de limite, gente, quando for, né, é claro, criticar ou dar alguma dica referente a isso, porque eu acho muito, muito pesado mesmo alguém usar gravidez para esse tipo de coisa. Infelizmente, no mundo de hoje, a gente vê que, infelizmente, sim, muitas pessoas o fazem, mas eu acho que não é o caso de todos, né? Vale a pena olhar com um olho mais clínico e até um pouco mais humano na hora de dar opinião. Mas põe aqui embaixo o que você achou do vídeo, like é muito importante e compartilha. Tchau!